limpinho. Aqui eu tenho minha caixa organizadora, eu tô tirando as coisas daqui de dentro. E essa daqui também eu vou desfazer ela, organizar. E eu vou ver o que eu vou fazer com esses biquínis aqui. Eu vou mostrar tudinho pra vocês. Duas caixas organizadoras que eu tenho aqui. E deixa eu ver o que eu vou fazer. Vou limpar aquela caixa ali. Essa espuma aqui. Aqui vem com tampa, ela é ótima para guardar alguma coisa. Vamos ver aqui como é que vai ficar aqui. Esses biquinhos aqui, vou tentar colocar aqui para ver se vai ficar. Agora eu vou ter que colocar aqui dentro mais. Aí achei esse saquinho aqui e vou enfiar os biquínis aqui dentro. Pronto, colocamos os biquínis aqui dentro. Aí eu dei uma escondidinha nele aqui, ó. Coloquei aqui o saco com o meu biquíni. Esse aqui eu vou colocar no outro canto. Tirei de papelaria. Esse outro passa pra lá. Vou colocar pra lá também, guardar muito bem. Vou colocar essa carteirinha aqui, que eu amo ela pequenininha, ó. Cabe qualquer lugarzinho, ela é bem boa. Então eu vou enfiar ela aqui dentro, aqui, né, deixar aí. Usei essa bolsa aqui muito, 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 só que ela tá assim, ó, vai ficar desfarelando. Aí tem essa daqui, ó, também, que ela é... um saquinho, ó. Nossa, usei muito, muito, mas muito. Ela tem um bolso aqui atrás. Essa aqui eu vou usar também. Eu vou usar essa daqui. Estou organizando essa parte aqui, ó. Colocando as caixinhas aqui. Porque a outra caixa grandona vai aqui. Eu tenho que organizar o máximo. E aqui ficou essa caixa nova. Se eu tiro isso daqui e coloco aqui. Um cantinho aqui. Se cabe. E vou colocar ele dentro. Aqui do... aqui. Vou colocar ele dentro aqui. Essa parte aqui. Vou colocar ele aqui. Acho que vai ficar melhor. Nossa, vou dar uma ajeitadinha. Com as roupinhas aqui. Baby. Aqui. Aí. Ótimo. Pronto. Melhor impossível. Aí, coloquei as caixas em cima. Tudo organizadinho. Aí aqui ficou sem nada. E eu vou pegar algumas coisas. Eu vou ver o que eu vou enfiar aqui dentro aqui pra eu poder... mais aliviado para mim. Olha, eu coloquei minha impressora aqui, algumas bolsas que eu posso ficar pegando aqui, ó. Deixa tudo, ficou tudo aqui, minha bolsa de notebook, minha bolsa de passeio, minha bolsa de praia, umas bolsinhas aqui aleatórias aqui. Aí isso aqui tá assim, que é fronha, é coisa de banheiro. E eu deixei esse espaço aí que eu vou guardar algumas coisinhas que eu preciso. Aí é... os lençóis, alguns eu coloquei por aqui, assim, esse aqui eu coloquei dobradinho aqui, é toalha de banho. Aí eu coloquei todos os lençóis aqui, ó. E aquele negócio de pescoço que eu uso, e os lençóis aqui atrás, e só essa sacolinha aqui, depois eu dou um jeitinho nela. E é assim que ficou. Aí,
Agora eu vou usar esse espaço aqui para poder, que é minha câmera, meus fios, vou colocar uma caixa aqui, acho que tudo dali. Agora tem que limpar, não sei se eu coloco aqui, é porque tem esse espaço aqui. Vou colocar meu negócio de gravação aqui, que dá para me pegar também. Vou ver. Pronto, nessa caixa aqui, eu desocupei a mesma caixa, aí eu vou colocar fio de lapela. Cabo aqui de tá, que dá pra colocar na câmera, meu carregador, não. É que eu não sei a pecinha pra não poder conseguir carregar meu celular. Vou pegar minha câmera ali e colocar aqui no cantinho aqui. Aí ficou assim, eu coloquei essa caixinha aqui, ó, que dá pra não poder tirar ela é de sair, ela não, coloquei algumas coisas aí embaixo. Que aí deu certinho, coloquei a minha câmera aqui, da Nikon, alguns fios, meu carregador e esse negócio aqui de... E meu negócio de colocar no espelho, que é de celular, e deixei aqui. E esse aqui eu deixei algumas coisinhas que eu já posso pegar rápido, que é o carregador da, portátil da celular, esse é meu negócio de papelaria, né, que é pra arrancar o grampeador. Esse aqui é meu tripézinho de mão, né, que eu gosto muito dele. Aqui é o meu disparador de fotos e alguns pra colocar o cartão de memória que eu deixei aqui. E isso aqui ficou assim, um pouquinho aqui embaixo ali. Vou colocar aqui embaixo aqui e eu vou um biquinho de tecidinho. Assim, ó, esse, essa calcinha, esse daqui, esse, aí eu fecho tudo aqui, assim, bonitinho, eu vou jogando tudo aqui dentro aqui, pronto, tampei, eu guardo. Vou tirar esse pote daqui, esse negócio de fotos. Eita, arrozinho, feijão, aquele feijãozinho aqui gostoso. Aí meninas, eu acabei de fazer o almoço, ó, saladinha de alface, um franguinho que eu fritei, que meu marido também gosta, coloquei cebola, aqui o pratinho da minha filha, vou comer franguinho, coloquei meu pratinho aqui, e essa comidinha aqui que eu fiz. Só algumas roupinhas que tem aqui, um pouquinho de roupa pra bater. Aí ficou assim, eu coloquei essas fraldas aqui porque não tem onde colocar, esse negocinho eu deixei aqui. Eu coloquei as fraldas aqui, ó, de empilhado uma em cima da outra. O sapatinho coloquei ali, os remédios ficaram ali no canto. E é isso. Aí eu tirei as caixas que estavam aqui, coloquei esse daqui de biquíni, minha caixinha de maquininha, meu tablet. Aí deixei mais vazia aqui, ficou melhor, minhas roupinhas ficaram assim.
E aqui ficou desse jeito mesmo aqui, mas tá um pouco bagunçado, mas depois eu vou tentar resolver o que eu vou fazer, porque o espaço é pequeno. E ficou assim esse espaço. E aí aqui eu coloquei o ferro em cima, aqui, ó. Coloquei o ferro aqui. A caixa ficou aqui vazia, eu vou ver o que eu vou colocar dentro. Isso daqui é uma caixinha minha, né? Que o negócio de tela, ó, pra poder colocar bola. Ficar desse jeitinho assim. E aqui ficaram alguns cremezinhos meus, ó. Minhas calças. Aqui as gavetas com os negócios meus. E aqui ficou um negócio de malhar. Aqui a barra de malhar aqui de 2 kg, esse eu acho que é, não sei, acho que é peso. Aí ficou esse aqui no cantinho. E eu tenho que procurar meu negócio de pular corda. E aqui, ó, ficou esse aqui, ó, com uma gavetinha. Aí aqui eu coloquei esse negócio de carregador de bateria, de pilha, carregador de pilha. Aí ficou meu negócio de luz, de iluminar. E aqui pra trás, aqui, ó. Dá pra me poder ver. Puxar a câmera, fio, o bateria da câmera Canon, alguns fios aqui embaixo. Ficaram só algumas coisinhas pouquinhas aqui. Aí eu coloco aqui, sem nada, como se fosse uma gavetinha. Eu coloco e tiro novamente. Ficou muito prático pra mim, muito fácil. E aqui em cima, como ficou um vago, ficou vazio, eu coloquei meu chapéu, ó, e meus bonés aqui, de praia, alguma almofadinha aqui também, isso aqui, ó, ficou assim, e uns tecidinhos aqui, e aqui sempre ficou desse jeito, aqui, com os negócios de banheiro, e as fronhas aqui, tudo bem, e aqui em cima ficou assim, mais organizadinho, ó. E eu gostei. Isso aqui eu coloquei pendurado aqui, é, que é pra colocar a bolsa, eu deixei aqui, ó.
Olha que bonitinha. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Tá. Deixa eu ver. Tá bonitinha. Ah, tá muito bonitinha, né? Muito bonitinha. É. Cadê o sapato? Não tem sapato. É só esse aqui. Mamãe vai fazer uma atividadezinha agora, tá bom? Mamãe vai fazer uma atividadezinha agora.
ver. Essa foi minha atividade que eu fiz. E a filhota está aqui me ajudando também, né, mãe? E não sei porque pra vocês que eu fiz pilates. E prancha. E agachamento de pé. Ai, cansada. Bom dia pra vocês. Tchau, tchau.